Em novembro de 2003, é inaugurado o CEL Inácio Monteiro, que em seu teatro, no seu nome, presta homenagem à cantora Cássia Eller. Carioca, nascida em 1962. Aos 6 anos, mudou-se com a família para Belo Horizonte. Aos 12, volta para o Rio de Janeiro. E aos 18, chega em Brasília. Ali, cantou em coral, fez testes para musicais, trabalhou em 2 óperas como corista, além de se apresentar como cantora de um grupo de forró. Ao despontar para o mundo artístico, participa de um espetáculo de Oswaldo Montenegro. Com sua voz grave, interpretou canções de grandes compositores do rock brasileiro, como Renato Russo, Rita Lee e Cazuza. Além de artistas da MPB, como Marisa Monte, Caetano Veloso e Chico Buarque. Passando pelo pop de Nando Reis, rap de X e o incomum de Arrigo Barnabé. Até sambas de Riachão e rocks internacionais de James Joplin, Jimi Hendrix, Beatles, John Lennon e Nirvana. Embora curta, sua trajetória ficou marcada nos seus 10 álbuns gravados nos 12 anos de carreira. No Rock in Rio de 2001, foi ovacionada por cerca de 200 mil pessoas. Cássia Eller faleceu em 2001, com apenas 39 anos. Seu nome. Simplifique, por favor. Marie Curie. Melhor assim. Próxima. Hipácia. Hipácia ou Hipácia? Como preferir. É costume associar meu nome ao da minha cidade. Hipácia de Alexandria. É assim que me chamam. A senhora seguinte é inglesa? Sim. Rosalind Elsie Franklin. Pelo menos sabe meu nome. A última é brasileira. Está falando comigo? Por acaso tem mais alguém aqui? Meu nome é Berta Maria Júlia Lourdes.
Eu não sei porque eu estou aqui com essas mulheres. As senhoras conhecem? Madame Curie bem mais que as outras. Eu sou a única entre as quatro que poderia conhecer as outras três. Ao contrário de Hipácia, que só conhece a si própria. Pedi a Madame Curie que só poderia conhecer de fato Hipácia. Mas que só conheço agora. Se eu fosse cientista, Rosalind teria ouvido falar do meu nome. E Madame se lembraria de mim. Você é cientista. Rosalind teria trocado Alexandria, Brasil ou Londres pela França. É verdade? Quando nasci, Madame Curie já era um nome internacional. Uma celebridade tão requisitada quanto Albert Einstein. Albert Einstein. É, deixa pra lá. O pai de Pierre era um bom homem. Muito paciente, velho e sozinho. Ele me ajudou a cuidar das meninas, principalmente de Rainer, quando a gente trabalhava ou estava no laboratório. Filhos! Pode ser um estorvo! Eu não diria isso. Poucas mulheres conservam a independência depois que se casam e têm filhos. Em geral, elas se anulam. Eu cansei de ver isso. Madame talvez não saiba, mas só foi aceita na família Curie pela sua inteligência masculina. Quem disse isso? Sua filha? Irene? É, na biografia que escreveu da senhora. Então a inteligência também é uma questão de gênero? Talvez um dia a ciência possa definir as características da inteligência de um e de outro gênero. Espero que não. Foi uma piada, Hipácia. Então, poderíamos dizer que Eve, escritora e pianista, tinha uma inteligência feminina. E que Rene, prêmio Nobel de Química, tinha uma inteligência masculina. Logo, a arte é feminina e a ciência é masculina. Mas ela escreveu isso. Que a senhora só foi aceita pelos pais de Pierre pelo seu caráter e a sua inteligência masculina. A discriminação contra a mulher é tão comum que até nós repetimos as tolices que dizem sobre nós. Ora, ora, dona Berta Lutz, nossa líder feminista, quem diria? Líder feminista. Então a senhora também nunca se casou? Ah, por favor, pare de me chamar de senhora. Não, nunca me casei. Algum problema? Problema nenhum. Então, tirando madame, somos três belas solteironas. A não ser que passe. O que tem? Você também não se casou? Não precisa. Como assim? Em Alexandria, as mulheres se casavam por necessidade ou por motivo religioso. Mas eu me dava muito bem com os homens. Nós também? Nem sempre, madame, nem sempre. Os embates com os homens da ciência destruíram qualquer hipótese de casamento na minha vida. Ah, ter que suportá-los na universidade já era suficiente. Eu me dá melhor com os companheiros do Partido Trabalhista. A filha de banqueiros preparava delícias da culinária francesa para os seus amigos socialistas. Rosalind, você cozinhava mesmo para os seus amigos socialistas? A ciência, pelo visto, não impediu Rosalind Franklin de ser mulher verdade. Vai rindo. Alguns desses amigos tinham filhos pequenos. E eu me divertia levando as crianças para passear nas feiras, nos mercados de pulgas. Ai, você gosta tanto de crianças. Devia ter seus próprios filhos, diziam. E eu respondia, prefiro que os meus amigos tenham. É muito confortável. Não é? Esperta. Sempre foi assim mal-humorada ou está só fazendo gênero? Rosalind. O que importa é que Madame é uma cientista. Dois prêmios Nobel. Rosalind ficou sem o Nobel porque três cavaleiros foram mais espertos e lhe passaram a perna. E quanto à Hipácia, podemos deduzir que é uma espécie de
Marte da ciência na antiguidade. Marte da ciência, não. Por favor, não seja ridícula. Olha, sobreviver ao ambiente masculino, geralmente hostil, não foi fácil para nenhum de nós. O que eu quero dizer é que eu não sou uma cientista como vocês. A senhora Berta Lutz estudou em Londres e se formou em ciências naturais na Sorbonne. Em Londres, né? O meu pai dizia que o ensino da ciência no Brasil era muito precário. Mas em que época você frequentou a Sorbonne? Durante a Primeira Guerra. Eu morei num pequeno apartamento no centro de Paris com minha mãe e meu irmão. A senhora andava pelo interior da França. Na guerra, Berta, é preciso agir. E agir rápido. No final de 1914, já eram mais de 310 mil mortos pelos quais eu só podia chorar. Porque diante da morte não há o que fazer. Mas os 300 mil feridos exigiam que eu agisse. Como mulher, como cientista e como cidadã de duas pátrias. Eu sabia. Eu sabia que os raios-x podiam salvar vidas. Por isso, eu fui para os campos de batalha com a minha filha Irene. Porque para se odiar a guerra, basta ver uma única vez o que eu vi tantas vezes naqueles 4 anos. Homens maduros e jovens imberbes encharcados de lama e sangue. E eu me refugiei dentro dos muros da Sorbonne para me formar em botânica e química biológica. Valente que eu era. Não se culpe, Berta. Cada um tem a sua própria guerra. Depois que voltamos de Paris, em 1918, ainda não havia sinais do fim da guerra. Eu estava no lugar certo, mas na hora errada para conhecer Madame. Por pouco mesmo o desencontro não se repetiu quando a senhora esteve no Brasil. Só espero que não se chame de fonte na água e que o rio de águas radioativas e milagrosas. Águas radioativas. Raios X. Mas que nomes interessantes. Mais do que imagine, Márcia. Madame Curie usou os raios X para salvar vidas. E Rosalind Franklin para decifrar o código da vida. Eu não decifrei coisa nenhuma. Eu também. O que os raios-x de Madame tem a ver com os raios-x de Rosalind na descoberta do código da vida? Vamos lá, Rosalind. A descoberta é sua. Eu não descobri coisa nenhuma. Eu apenas estava interessada em saber do que é feito o mundo. Mas como se formou a vida? Isso também me interessa. Como você usava os raios-x? Trabalhando em cristalografia, eu desenvolvi uma técnica para determinar a estrutura de uma molécula. O que fiz foi separar as fibras de DNA, uma molécula presente em todas as células vivas. Juntei as fibras de DNA em feixes minúsculos de fios paralelos, sobre os quais emiti raios-x e fotografei. Só isso. Só isso? Você não percebeu que tinha fotografado? Rosalind poderia ter chegado sozinha ao código da vida. Código da vida? Ela poderia ter chegado sozinha à explicação da base molecular da hereditariedade, das informações que passam de uma geração à outra. Estou errada, Rosalind? Isso não me interessa. Acontece que nossa amiga... Amiga? Acontece que Rosalind guardou a fotografia numa gaveta. Um aluno dela viu, não sabia o que era, mostrou por acaso ao Wilkins,
que por sua vez levou ao Crick e ao Watson. Como sabe tudo isso? Nem eu sei. Simples. Eu nasci antes de você e sobrevivi a você. E assim, teve tempo para se meter na minha vida. Eu não sei se por amargura ou modéstia, a Rosaline recusa o reconhecimento pelo seu trabalho. E isso é importante, é? O reconhecimento? Ah, às vezes ele ajuda a pagar contas e passear. Pagar contas? Por isso Rosaline recusa o Nobel, madame. Dinheiro nunca foi problema para ela. Na verdade, nenhuma aqui se dedicou à ciência e à cura. Os trabalhos de Madame Curie e Rosaline, principalmente, tiveram resultados práticos quase imediatos. Ciência pura. Então, existe ciência impura. Ah. É o que os cristãos de Alexandria diziam sobre a biblioteca. Que ela guardava conhecimentos impuros. Olha. Quando eu descobri o elemento rádio, logo se pensou que ali estava a cura para todas as moléstias, do câncer à tuberculose. Eu sempre soube da importância e dos limites do rádio e da radioatividade, mas infelizmente nós não podemos controlar o que os governos, os militares e os negocistas fazem com o nosso trabalho. A pesquisa que não leva a resultados imediatos e passa é ciência pura. Que estupidez! Ciência pura, ciência impura. Todo conhecimento em si melhora a vida das pessoas, não é? É. Pelo menos deveria. Com a relatividade de Einstein, a radioatividade de Madame Curie se prestou a todo tipo de charlatanice. Como as tais águas radioativas no Brasil? Por que ela está tão calada? Rosaline, prefiro ouvir. Não percebe? Estão caindo na armadilha desse homem. Que homem? Essa voz que nos reuniu aqui. Estamos fazendo o trabalho dele. Juntou nós quatro e agora não sabe o que fazer. Então deixa a gente falar. Conheço bem esse tipo. Sabe o que o pavão do Watson disse décadas depois ao The Sunday Times? E mais, a favor da clonagem humana e da manipulação genética, Watson defendeu a eugenesia em um livro publicado em 2000. Eu nunca me enganei com esse Watson. Ainda acha, Berta? Que lamento não ter recebido o Nobel ao lado desse sujeito. E os outros? Francis Crick? Morris Wilkins? Sim. Eu me dava melhor com o Crick. Eu estava em Paris quando o King's College me convidou para integrar uma equipe interdisciplinar de estudo das células vivas. Por isso voltei a Londres, para trabalhar ao lado de Wilkins. Mas ele pensou que eu era assistente dele. Eu conheço essa história. Mas eu fazia tudo sozinha. Quanto ao Watson, é bom dizer que eu mal conhecia. Logo que chegou à universidade, ele foi uma palestra minha. Saiu falando da minha roupa, do meu cabelo, dos meus óculos. Nunca usei óculos. Mas ele os viu no meu rosto. Esse tal de Watson aborrece mesmo. Olha, pior sentimento quando se vai vivendo mais é a amargura. Não envelhecerei para conhecer a amargura. Infelizmente. Madame, não confunda a indignação com a amargura? Às vezes é difícil separar uma da outra. Caí na armadilha! E vocês também! Que armadilha? Desse homem, dessa voz que nos obriga a falar! Nós já falamos tanto, qual é o problema? Ele entra nos nossos pensamentos, nos provoca como se fôssemos suas cobaias! Será que essa voz nos obriga a falar? Pensem. Por que um homem nos reúne? Deve ter um plano, um objetivo. Investigar as nossas vidas? As nossas mentes. E qual o seu método? Colocar nós quatro em confronto. Mas nós nem nos conhecíamos antes dele evocar nossos nomes. E por que ele se esconde numa voz? Não era essa a minha intenção. Colocá-las em confronto. E qual era a sua intenção? No início eu não queria discutir a questão da mulher.
e reúne quatro mulheres e não quer que elas falem da condição feminina. Quatro cientistas. Mulheres! Nenhuma das senhoras foi uma mulher comum, não importa em que época viveu. A intenção era apenas falar de suas contribuições à ciência. É muito nobre! Entretanto, ao me aproximar de suas histórias pessoais, o que vi foram histórias de discriminação, preconceito, violência e intolerância. Mulheres que viveram e morreram em silêncio. Eu sabia que não podia me dedicar exclusivamente à ciência se antes não conquistasse outros espaços para todas as mulheres. Filha de uma autoridade na ciência, eu sabia que pelo menos a minha voz seria ouvida. Por isso, Rosalind, eu passei mais tempo nas ruas, nos parlamentos e nos debates públicos do que nas pesquisas de campo e nos laboratórios. Você entende por que eu insisto em ir embora? Desculpe, eu não sabia. Também não tinha como. Nem por que saber, mas eu te entendo, Berta. Eu te entendo. Então temos uma boa razão para incluir Berta Lutz neste encontro. Existem outras cientistas brasileiras com contribuições notáveis, com pesquisas... Berta! O que você está tentando dizer? A voz acaba de cometer uma grosseria com a Berta. O que foi? O que ele disse? Ia dizer, mas não disse. Que Berta não foi lá grande coisa como cientista. Berta Lutz sabe do que estou falando. Sabe? Sei. Então não foi uma ofensa a você, Berta? Não. Melhor, então? Há muitas mulheres no meu país, antes e depois de mim, com trajetórias muito mais lindas na ciência, que poderiam ocupar o meu lugar aqui. Não. Os seus papéis foram definidos desde o início. Vocês escolheram ser o que são e se prepararam para isso, a ponto de não se poder olhar para cada uma sem ver a sua personagem e a sua história. Falta apenas alguém sem papel definido. O que eu tinha pra falar, eu já falei! É tão difícil resumir a vida em um único momento. Eu diria impossível. É possível sim, e isso tem nome. Mas quem é esse alguém sem papel definido? Entrará na hora certa. Mas, por enquanto, podemos começar por Berta Lutz. Berta Lutz, diga, como a senhora escolheu não ser esposa nem mãe? Muito bem, eu vou repetir. Berta Lutz, como a senhora escolheu não ser esposa nem mãe? Mas o que está acontecendo aí? Berta Lutz, como a senhora escolheu não ser esposa nem mãe? Pela política, é isso? Não exatamente. Berta Lutz,
Posso lhe mostrar um depoimento? Não! Não. Nós é que vamos mostrar esse depoimento. Mas isso é uma insubordinação? É! Meu nome é Esmeraldino de Souza. Ah, Esmeraldino, claro! Fui trabalhar com a doutora Berta Lutz em 1959. 52, idiota. 52, idiota. Ela morava com o pai, doutor Adolfo Lutz, e pegava o trem na estação de Mauá, até Manguinhos. Às vezes ia junto, Manuel Joaquim Venâncio, um preto distinto, bacana, cientista nato. Doutor Joaquim Venâncio. Ele gostava muito da filha e do pai. Chegou a carregar o doutor Javelho nas costas. Quando saíam para coletar antigos desmandos. E quando eu voltei de Paris em 1918, ele já estava trabalhando com meu pai. E é isso que o Esmeraldino disse. Um cientista nato, um espírito curioso, científico, veio trabalhar comigo quando meu pai morreu. Até aqui, este depoimento do Esmeraldino confere. São fatos? Às vezes é. A doutora levava um cachorro no museu. Imagina, eu dizia, e pedia para segurar. Aí eu dizia, não, isso não é serviço meu. Eu também não devia levar cachorro para o museu. Aí ela dizia, então não serve para trabalhar comigo. Aí eu dizia, então me manda embora. E no dia seguinte me chamava de volta. O bom dela é que depois ela chamava de volta e pedia desculpa. Até que enfim, uma qualidade. O que eu fiquei sabendo é que a doutora Berta entrou no museu por concurso. Fiz concurso em 1919. O concurso era pro cargo de secretário. Mas ela logo ganhou uma sala para trabalhar na botânica. Mas ela não fez concurso para naturalista, acho que não. Como podia saber? Na época nem era nascido. Para trabalhar no museu, o único concurso público aberto às mulheres era para secretária. Poucos que trabalhavam com ciência no Brasil eram formados. Eu era formada e a única maneira de entrar no museu era como secretária. Datilografando o dia inteiro. Parece um paradoxo. Mas graças à máquina de escrever, as mulheres começaram a encontrar emprego fora de casa. Você tinha empregada doméstica? Não, eu tinha escrava doméstica. Ah, Esmeraldinho. Você trabalhou tanto comigo e nunca me conheceu. Nunca fui pessoa de exigir muito da vida. Nem de ninguém. Sempre procurei viver na própria vida. É a tal da felicidade. Ela se esconde no fascinante lutão que orienta a vida da gente. É nisso que se resume a vida. Nesse fascinante lutão difícil da gente. Difícil. Difícil da gente perceber ele. É nele que reside a tal felicidade. Eu prefiro fachuzão. Fachuzão? Eu facho médico. Terminou! Aquilo pra mim era mais que um fachuzinho de luz. Eu não era tão mal-humorada no dia. Claro que não. Dizem até que tinha um humor muito especial. Tão especial que poucos entendiam. Quando Berta Lutz se candidatou a deputada federal, alguns adversários insinuaram que ela deveria se recolher aos cuidados do lar e da família. Mas ao ser eleita, Berta Lutz subiu à tribuna para dizer que o lar não cabe mais no espaço entre quatro muros. O lar é também... O lar é também a escola, a fábrica, a oficina. Lá é, acima de tudo, o parlamento onde se votam as leis que regem a família e a sociedade humana. Era preciso coragem para dizer isso naquela época. Quem é você?
Eu sou Eleiete Safiotti, socióloga e educadora. Sou Raimunda da Silva, líder das quebradeiras de Babaçô no Tocantins. Clara Scharf, comunista e militante política. Elizabeth Altino Teixeira, sobrevivente das ligas camponesas na Paraíba. Sou Zilda Arnes, Maiana Zatz, Rose Marim Muraro, Elisa Lucinda, Maria da Penha Fernandes e tantas outras mulheres que aqui estão. Eu nunca ouvi falar dessas mulheres. Também não ouviu falar do prêmio Berta Lutz? Não. E no tribunal Berta Lutz? Um tribunal com meu nome? Eu sou todas as mulheres, famosas ou anônimas, que receberam o prêmio Berta Lutz de cidadania. Sou todas que levaram a julgamento público os crimes de discriminação contra a mulher no Tribunal Berta Lutz. Agora sou e rende de ocorrer. Eu tinha acabado de completar 14 anos quando começaram os primeiros boatos. Não entendia direito do que se tratava. Ignorei até que eles chegaram aos jornais. Desde criança, eu, como minha mãe, jamais me deixei trair pela emoção em público. Mas em um dia de outubro de 1911, eu estava numa aula de ginástica quando um amigo me mostrou a notícia no jornal. Perdi os sentidos. Ao despertar, quiseram me acompanhar até em casa, mas eu preferi ir sozinha, remoendo a história. Encontro uma mãe, sentada em sua poltrona preferida, olhando um ponto qualquer através da janela, como sempre costumava ficar. Nem eu, nem minha irmã Eve jamais invadíamos esses momentos que eram só dela. Não desta vez. Mãe, a aula de ginástica terminou mais cedo, Irene. A senhora está bem? Eu quero sair. Mãe, o jornal. A senhora leu o jornal? Foge, senhora! Foge para bem longe. Caem sobre esta cidade as trevas da intolerância. Quem não se converte à fé cristã caminha de cabeça baixa. Uma fronte altiva revela insolência. Conduz à morte brutal. Mãos cheias de pedras estão ávidas por um olhar, por um gesto suspeito. Foge, senhora! Nenhum amigo pode te valer. Calma. Antes, um abraço. Não há tempo, senhora. Por que esse medo do tumulto das ruas? Não há magia que passe sem essas marchas enlouquecidas pela cidade. É preciso aprender a conviver com isso, até que essas multidões se cansem e voltem para suas casas. Contigo aprendi a pensar com minha cabeça, caminhar com meus pés. Sabes que são inúteis esses apelos. A senhora vive na academia. Eu estou no meio das multidões que se reúnem todas as noites e saem para espalhar o pânico pela cidade. Eu frequento suas missas, ouço seus sermões contra hereges e pagãos. Desde a morte de teu pai, senhora, eu temo por tua vida. Nessas horas, lamento que não tenhas um homem que te proteja.
homem que me proteja? Agora sou Muriel Francis Franklin. Não sou mulher da ciência. Se algum bem eu fiz, foi em filantropia e caridade. Dos meus 5 filhos, Rosalind sempre foi a mais inteligente e só me deu uma tristeza. Partir. Muito antes de mim, em um dia de abril de 1958. Não, mãe. Custa rezar? Pra quê? A ciência não explica tudo. Eu nunca disse isso. Eu já vi mais milagres na minha vida do que você imagina. Eu não vou morrer. Quem disse que você vai morrer? Não agora. A senhora fala como se eu já estivesse morta. O meu câncer. Recebi uma carta da Fundação Nobel. Eles vão entregar o prêmio de química de 1911 pela descoberta do rádio. E desta vez, eu quero que você me acompanhe. Obrigada. Você não parece feliz? Com a viagem à Suécia. Sim, estou feliz. Isso não merece um sorriso. Claro, mamãe. Você não leu o jornal. Raramente leio jornais. Pra quê? Eu já sei o que eles pensam. Não é fácil eles aceitarem que o prêmio Nobel seja entregue a uma mulher. O primeiro, de 1903, eles engoliram porque eu dividi com 2 homens. Mas a academia me incluiu naquele prêmio que veio em boa hora. O dinheiro veio em boa hora. Nós estávamos passando por dificuldades porque nós não queríamos patentear o rádio. Ora, ninguém é dono do rádio. Ele pertence à natureza. É como querer patentear o ar que respiramos ou o brilho das estrelas. Então como é que alguém pode pretender ser dono de alguma coisa? Infelizmente, outros se apressaram em patentear o rádio. Fazer o quê? É mais grave que isso, mano. Não fale, né? Você parece mais aflita em me contar a história do que eu em ouvi-la. É sobre meu professor de matemática, Paul Langevin. O que ele fez? O que vocês fizeram? Nós? Está no jornal. Uma história de amor. Paul Langevin e Madame Corrêa. Um homem que me proteja. Perdão, eu disse uma estupidez, não sei. Cresci no meio de homens. Com eles, fiz amizade. Ganhei o respeito dos homens mais do que das mulheres, que nunca perdoaram a minha liberdade. Mesmo na Grécia, elas me viravam o rosto por eu conviver com os filósofos e não com as fiandeiras. Como se a nós mulheres não restasse senão o papel de Penélope. Foge então para Atenas! Lá vais encontrar proteção, senhora! Estás ouvindo? Chega até aqui o alarido das ruas! São gritos de ódio que se multiplicam a cada esquina e invadem as paredes da academia. A vida é nada se para vivê-la é preciso renunciar o que lhe dá sentido. Deixe que gritem. Quando Júlio César tomou esta cidade, há 400 anos ele espalhou a destruição. Invadiu casas, incendiou depósitos de livros. Mas não se atreveu a tocar na academia e na grande biblioteca. Mas não os cristãos, senhor! Eles caminham para a biblioteca! Eles não invadiriam a biblioteca! Foi você que mandou o médico me perguntar, não foi? O quê? Se existem casos dessa doença na família. Mãe, eu só queria saber do que morreram seus pais. E os pais dos seus pais, só isso. De que adianta? Vai te curar, saber? Não. Não vai me curar. Mas um dia, Dona Muriel, saber a herança genética pode salvar a vida de muita gente. Não é maravilhoso? Seu pai sempre diz que os Franklin descendem diretamente do rei Davi. Grande coisa. É só o que sei. Essa nobreza genealógica só interessa ao papai e aos amigos banqueiros dele. Se é que banqueiro tem amigo. Não fale assim de
seu pai. Não consigo entender como ele e tia Alice podem se dar tão bem. São irmãos. Não sei de onde a imprensa tirou essas notícias. O escândalo da polonesa, diz o outro jornal. Agora, para os franceses, eu sou a polonesa. Cientificamente, Madame Curie se esforçou em arrancar Paul Langevin de sua esposa, em afastar sua esposa de seus filhos. Tudo isso é contado com cinismo ou inconscientemente confessado nas cartas que hoje são a única defesa da senhora Langevin. Cartas. As suas e de Paul, elas são verdadeiras? E se não forem, faz alguma diferença? Antes de Curie, sou Sklodowska. Antes de Curie, sou Sklodowska. Golpei os poloneses até que eles desistam da própria vida, ordenou Bertsmak. Mas, Mania, não é a Polônia que está em guerra contra a França, Mania. Era Bertsmak. Mania, Maniúcia, Mania, Slola, Slola, Não sei por quanto tempo minha mãe ficou parada, olhando o vazio sem se mexer. Nem quando tocaram a porta. Mãe! É o professor Langevin! Diga que não estou! Ele sabe que você está em casa. Diga que fala com ele mais tarde no laboratório. Contrariando os seus hábitos sempre punidos, Paul Langevin entra na mesma sala em que ele e outros homens só frequentavam enquanto Pierre Curie vivia. Marie, precisamos conversar. Eu ouvi nas igrejas, senhora, os sermões contra esses templos do mal. Templos do mal? É que os cristãos dizem que a biblioteca esconde heresias, conhecimentos obscuros, assim como o museu preserva a memória de um passado pagão, que eles querem sepultar para sempre em nome de um deus único. Não sei qual a vontade de ter um só deus. Se for para acreditar em mitos, melhor que sejam muitos. Pensar assim vai ser tua perdição. Não me interessa por deuses. Ou por Deus. Só peço que me deixem em paz. Dizem que Cirilo, um novo patriarca, não ficou nada contente em saber dessas suas ideias. É? E como ele soube disso? Alguém, por certo, te denunciou? Não! Eu mesma lhe disse. De que vale a liberdade de pensar se você pode dizer o que pensa? O bispo Cirilo não a perdoa. A prudência, que nasce da dúvida, é desejável. A que nasce do medo é covardia. Eu acho mórbido falar em morte. Eu prefiro falar de vida. Eu também. Está perto o dia em que o segredo da vida irá desvendar o mistério da morte. Ai, meu Deus, dá-me forças para aceitar que eu não posso mudar. O quê? Ouvi de um santo católico. Gostei. Repito todos os dias como uma oração. Se eu falar essas palavras do meu jeito, a senhora me conta como e do que morreram nossos antepassados? Tudo sempre teve que ser do seu jeito. Está bem. Repito. Deus, dá-me forças para aceitar o que eu não posso mudar. Deus, dá-me forças para mudar o que eu não posso aceitar. Ah, Rosalind! O que foi agora? Reze direito ou então não reze. Eu apenas inverti a ordem dos verbos. Você não pode sempre mudar que não pode aceitar. O que, por exemplo? Não quero dizer. Mãe, é só uma palavra. Câncer. Ah, fala. Meu câncer dói mais na senhora do que em mim.
É natural. Sou tua mãe. Precisamos conversar, Marie. Pois fale um pouco. Não há nada que Red não possa escutar. Eu não sei de onde surgiram essas histórias. Não interessa, pô. Se votaram contra mim, cada academia de ciências deve estar comemorando. Ainda bem que não elegemos a estrangeira. A França lhe interessa, Marie, essa França de ama? A França das ruas me fecha as portas, pô. Se eu não tivesse as meninas, eu teria voltado para a Polônia. Uma vez eu tive que abandonar a minha pátria. Não seria justo para Eva e Irene. Elas não podem pagar pela minha história. Bem, quanto a essas notícias, não há o que fazer. Porque se houvesse alguma verdade nelas, eu ficaria muito envaidecida por seduzir um homem que atrai tantas mulheres e que é bem mais jovem do que eu. Apenas 5 anos. 5 anos? 5 anos fazem toda a diferença quando se trata de um galanteador e uma mulher mais velha. Fosse eu casado e você solteiro, eles não te chamariam de ladrão de esposas, já eu. Eu sou chamada de ladra de maridos, não foi assim que escreveram? A partir de hoje, os nossos encontros devem se limitar ao laboratório e em lugares públicos. Nunca sozinho. E agora, por favor, saia. Não é bom que te vejam em minha casa. Por favor, sai! Irene acompanhou Paul Angevin até a porta. E Madame Curie continuou mergulhada no seu silêncio. E parece, Irene? Toda essa história, irmã. O que vai acontecer? Nada. Não vai acontecer nada. Senhora, eu suplico, abandone a cidade enquanto é tempo. Os cristãos que seguem o prefeito Orestes estão calados desde a morte do monge Amônio. Eles não poderão te proteger. E o que eu tenho a ver com a divisão entre os cristãos, e nem cristã eu sou? Para o patriarca foi sob tua influência que o prefeito Orestes mandou assassinar o monge Amônio. Que loucura! Por que eu desejaria a morte de um homem que eu nem conheço? O monge era reconhecido por seus poderes de prever o futuro. Ah, então ele não se surpreendeu ao ser assassinado. É desta tua irreverência que Cirilo quer se ligar. E de tua amizade com o prefeito. Por quantos séculos essa estupidez irá reinar? Orestes está longe destas questões. Ele se preocupa em cuidar da cidade. Em coibir os surtos de violência aí. Esta cidade é do conhecimento, não da fé. Por quanto tempo, senhora? Eu mesma, quem a senhora tirou da ignorância, tive que me converter a fé dos cristãos. Ao me casar, troquei as leituras da biblioteca pelas orações da igreja. A senhora entende? Não posso mais me converter! Não quero! Até que esses tempos passem, frequentar a biblioteca não é seguro. Por isso, rogo, que saia daqui para bem longe. Esta multidão quer primeiro se vingar de Orestes e ti. Quem está à frente da multidão? Medo, mãe. Você nunca teve medo, nem quando criança. Aos 6 anos, ameaçou a Dani porque achou que ela defendia seu irmão David, lembra? Ela agia como se fosse minha mãe. Ela não era minha mãe. Claro que não. Ela me odiava porque eu gostava de livros. Ela não te odiava. Logo que você aprendeu a ler, a sua maior diversão era vir me contar tudo o que aprendia nos livros. Certa vez me obrigou a deixar uma fruteira aberta sobre o armário da cozinha. Até que, bela manhã,
surgiu uma nuvem de moscas de fruta. Olha, mãe, como elas se multiplicaram rápido. Você me fazia ficar olhando. Eu olhava, olhava e pensava. Era só o que me faltava, uma criação de moscas na cozinha de casa. Mosca não, você corrigiu. Drosófila. Drosófila melano... Não vou voltar mais a Paris. Vai sim. E vai me levar junto. Ainda faz tanto frio em Londres. Logo é primavera. Podemos passar o verão em Paris. Julho não demora. Ei, Medma! Aprenda a trocar o medo pela curiosidade, Helena. E lembre-se, quando se lida com certos elementos, a coisa mais importante é deixar-se surpreender. Você tinha 3 meses. 3 meses quando eu iniciei minha tese de doutorado. Corria entre os cientistas a ideia estúpida de que não havia mais nada a ser descoberto no mundo da física. Me incomodava pensar no átomo como algo indivisível. Mas como provar? Como provar que o átomo pode se dividir, pode se transformar? A radiação na Page Blanc, que Henri Becquerel descobriu 1 ano antes, abriu um campo imenso para pesquisa e para investigação. Eu escolhi trabalhar com a Page Blanc porque ela era mais acessível e barata que os outros minerais. Comecei com 100 gramas. 100 gramas de Page Blanc. Quanto mais eu triturava, diluía, dissolvia em ácido e filtrava, as pequenas porções que sobravam eram cada vez mais radioativas. Então Pierre e eu resolvemos testar e separar cada um dos 78 elementos químicos existentes para ver se os misteriosos raios também fluíam de outros elementos que não urânio. Nós demoramos muito fazendo isso, porque nós não tínhamos dinheiro para comprar as pequenas amostras de material e porque as nossas condições de trabalho eram precárias demais. Quem está à frente da multidão? Agora ninguém mais, ela não segue nem um comando. É quando ela se torna mais perigosa. Quando me aproximei da biblioteca, eu... com os olhos embaçados de dor. Livros e pergaminhos arrancados das estantes e jogados na rua para serem queimados pela multidão. Toda multidão é insana. Não pensa. Não vê. Não ouve senão palavras de ordem. Quem a comanda está bem longe, em segurança. A multidão cristã que destruiu a biblioteca de Alexandria era nada. Júlio está tão distante. Desde que descobri meu câncer, parei de pensar no tempo. Você fará 38 anos em julho. Que pena. Papai queria que eu tivesse muitos filhos. Isso foi quando você tinha 15, 16 anos. Ele nunca mais falou sobre isso. Poucas vezes ficamos sozinhas. Só nós duas. Sentia tanto a sua falta. Isso sim é uma pena. É para decidir a vida. Saber como ela acontece. Como se desenvolve. Como, de repente, é interrompida. As informações genéticas podem explicar, de certa maneira, como e por que a vida cessa. Mas eu já não tenho mais tempo para saber por quê. De que vida você fala, Rosa? Da vida biológica? Por mais que a gente possa interferir, a vida biológica vive por si mesma, nas células, nos átomos dentro das células, nas partículas elementares e subatômicas dentro dos átomos, que
continuarão a existir como energia vital, mesmo depois que de nós nada restar. De qual vida estamos falando, mãe? Então, em um dia de março de 1901, a Beijolândia nos revelou o segredo que escondia. Dois surpreendentes elementos, três vezes mais radioativos que o urânio. O primeiro, eu o chamei de polônio. O segundo, de rádio. Nós conseguimos isolar depois de 4 anos de trabalho insano. 4 anos em que me dediquei, me dividi entre ser mãe e cientista. 4 anos vivendo na ponta do lápis. Minha presença era indiferente. Se eu saísse, ela nem notaria. Fiquei ouvindo até que, de repente, ela se calou. Só então me afastei. Toda multidão é nada. Não tem rosto. Ela ninguém se reconhece. Quando eu vi a multidão destruindo tudo em sua fúria, eu fiquei paralisada. Qualquer reação era inútil. Me plantei no centro do salão principal. A primeira pedra me atingiu entre os olhos, a segunda feriu a boca e as outras eu já nem senti. A multidão arrancou as minhas roupas e nua eu fui arrastada até a igreja. Lá os fanáticos me massacraram. A minha carne foi esfolada dos ossos com ostras afiadas e os meus membros ainda palpitantes foram atirados às chamas. Não consegui gemer. Nenhum grito. Calei-me. Apenas chorei. Não chorei por mim. Meu nome é Hipácia. Hipácia de Alexandria. Vestida com o manto dos filósofos, eu abri caminho no meio da cidade, explicando os escritos de Platão e Aristóteles. Meu nome é Hipácia. Nascida em Alexandria, em 370, e morta na quaresma do ano de 415 da era cristã. Da era cristã. Rosalie encostava a cabeça no meu ombro, fechava os olhos e eu nunca sabia quando ela tinha, enfim, adormecido. Foi assim até que senti sua respiração cessar, suavemente. Os átomos formam os seres vivos da Terra. E da própria Terra existem desde a origem do nosso sistema solar. Vivemos uma eternidade do ponto de vista de uma drosófila. E diante dos bilhões de anos do universo, somos menos que uma drosófila. O
que é vida, mãe? O que é vida? Esperando o ônibus da escola, sozinha, sentada com minhas meias 3/4, rezando alto pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato. Quem sabe a vida é não sonhar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Ver é não viver a realidade. E eu ainda tenho a tarde inteira. Eu ando nas ruas, eu troco um cheque, mudo uma planta de lugar, dirijo meu carro, tomo meu pileque. E ainda tenho tempo pra cantar. Eu ando nas ruas, eu troco um cheque, mudo uma planta de lugar, dirijo meu carro, tomo meu pileque. E ainda tenho
cantar. Boa tarde, boa tarde a todas, a todos e a todes. Eu sou Adriana Dan, atriz integrante do Núcleo Arte e Ciência no Palco, e tenho o prazer de estar como mediadora hoje nessa conversa. Vocês acabaram de assistir uma adaptação do espetáculo em Submissas para o modo virtual, graças à 10ª edição do Prêmio Zé Renato da Secretaria Municipal de Cultura. Para quem não sabe, é um prêmio que contempla projetos de produção e de circulação de teatro na cidade de São Paulo. E hoje a gente inicia as nossas transmissões nos CEUs, Centros de Educação Unificados, que vão acontecer nesse mês de fevereiro. Mas eu não estou sozinha nessa conversa, eu vou chamar a Mônica Plugger, atriz do espetáculo também, para me ajudar nessa mediação dessa conversa. Ei, boa tarde a todos, lindo Rogério, para vocês que estão acompanhando a gente, com um elenco, com a direção, eu acho, está escondido o diretor hoje, né, na janelinha, mas está em algum lugar, e por favor, façam perguntas, ó, aproveitem para perguntar para o Rogério, o que vocês quiserem, a gente está hoje com a UFJF, Universidade de Juiz de Fora, super para você de novo, o pessoal dos CEUs, que leva o nome da KCL, então a gente está aqui para matar a curiosidade, tirar dúvidas, vocês fazerem perguntas, e coloquem no chat, participem, tá? Para a gente fazer uma conversa bem... É isso, né, Adriana? O que você, sim, que você quer hoje, falar do... Hoje é o nosso primeiro CEU, dia. Né? Né? Inácio Monteiro. Hoje é o nosso primeiro dia no CEU Inácio Monteiro. E o teatro que tem nesse CEU tem o nome da Cássia Eller, né, celebrando essa grande artista brasileira. E nada como abrir os trabalhos de hoje, essa conversa com você, Rogério. Né? É muito linda essa cantoria que você preparou para nós aí. O Rogério, ele é integrante do grupo, ele faz uma participação especial, assim, muito especial no nosso espetáculo, ele é a voz masculina. Na verdade, ele é o intruso da peça, né? Mas obrigada, Rogério, por abrir a conversa com essa canção que ficou tão emblemática, assim, na voz da Cássia Eller. Cássia Eller, que teve uma história incrível, né? Morreu muito jovem. É legal falar da Cássia, porque ela começou a arte dela no teatro, lá em Brasília, né? Ela é carioca, mas foi para o Rio, né? E com muita irreverência, ela conquistou os palcos através da música. Então, Rogério, eu tenho uma curiosidade para você, assim. Você é ator e músico também, né? Eu lembro que quando você entrou no Arte e Ciência, você entrou no espetáculo A Dança do Universo em 2005, 2006, por aí, não sei. Porque a gente precisava de um músico, né? Você veio substituir o Edgar, que na época estava com a gente no espetáculo, e você foi parceiro, entrou e tal. Aí eu queria fazer uma pergunta para você. E qual é a relação que você faz da música com o seu trabalho de ator? E assim, vice-versa, assim, do ator de teatro com o seu trabalho com a música. Como é que é essa relação música e ser ator? E... Acho que sem dúvida, Adri. Obrigado, inclusive, obrigado por estar aqui.
Inclusive, era para ser ao vivo. Eu falei, é melhor ser gravado. A música vai ficar nervoso. Para começar a parte. A Mônica pediu para ser ao vivo. Eu falei, não, deixa eu gravar, Mônica. Então, mas acho que o trabalho como ator e o trabalho como músico, sem dúvida, se complementam, né? Sem dúvida, se complementam. Mas o mais importante é que esses dois trabalhos me ajudam a ter trabalho, né? Tem peças que precisam de atores. Tem espetáculos que precisam de atores e cantores. Tem espetáculos que precisam de atores, cantores e músicos. Tem espetáculos que precisam só de músicos. Então, aí essa parte me cai bem, né? Inclusive, a gente fez Matéria Obscura, uhum. né, que eu tive a cara de pau de comentar com o Palma que estava tocando saxofone. Estava lá na arena, né, fazendo a ocupação da arena. E lá, papo vai, papo vem. Eu comentei com ele que tocava saxofone. Cara de pau mesmo. Aí ele teve a ideia de fazer essa Matéria Obscura fazendo a costura entre as cenas com solos de saxofone. E apresentou essa ideia para o Rubens Veloso, que dirigiu a peça. O Rubens assim o fez. E lá fui eu tocar saxofone no Matéria Obscura, que eu adorava fazer. E acabou dando quase tudo certo lá. De vez em quando, né? Vocês devem lembrar, né, Adri? De vez em quando ele ia dar o si bemol mais grave, mas era só de vez em quando. Foi ótimo. Ela era linda. O espetáculo era lindo mesmo. Eu adorava aquele espetáculo. Quer falar? Foi bom você falar do Matéria Obscura, né? Porque, assim, a gente que está aqui na internet conversando um pouco sobre o espetáculo, sobre o grupo, né? O Matéria Obscura é interessante que ele era um recorte da história do arte e ciência, né? Em termos de dramaturgia. Então, quem está aqui acompanhando a gente e não conhece o arte e ciência no palco, a gente é um grupo de teatro associado à Cooperativa Paulista de Teatro, aí tem uma trajetória de muitos anos aí de estrada, sempre interagindo essas questões da ciência com a arte. E aí é legal você ter lembrado disso, né, desse espetáculo do Matéria Obscura. Mas, Mônica, você também queria ter uma... Você tem uma curiosidade para o Rogério também, não? Tenho. Rogério, considerando que a voz também é a voz humana, né? A sua voz também é um estudo. Como é que é isso em missas que você não toca nada, mas você também não está em cena. Então você usa só a sua voz, um elemento provocador dessas mulheres. Conta um pouco dessa experiência que é participar de submissas que as pessoas acabaram de assistir. Ah, foi uma experiência incrível, foi incrível. No começo foi meio angustiante, porque é muito difícil você saber a sua deixa sem estar em cena. Eu ficava ali na coxia e eu tinha que ler, eu ficava lendo todas as peças, todos os espetáculos, as apresentações eu lia. Eu tinha medo de perder minha deixa. E a voz também, ela fica algumas boas páginas sem falar. Mas mesmo estava acompanhando. Inclusive, tem uma história que foi na Oswald de Andrade, que não tinha coxia, né? Era aquela sala e o público entrava, né? Vocês já estavam em cena, deitadas, né? O público entrava, eu fechava a cortina, que era uma cortina grossa para abafar o som exterior, né? Para cortar o som que vinha da rua, e fechava a porta. E ficava ali entre a porta e a... Fazia uma cabaninha, né? Entre a porta e a cortina, aquela cortina grossa, tentando ouvir o que o celular e sentadinho assim e folheando o texto. Um belo dia o texto caiu. E, meu Deus! Por um momento. Eu já sabia, bom, já estava na cabeça, né? Aí eu dei duas falas da minha própria cabeça, falando, agora sou eu. Até achar onde que estava o texto. Mas foi pânico, foi uma experiência incrível. Adorei fazer. Legal. Tomara que a gente faça mais. Também falando outra história, Rogério, que me lembrei. Opa. Não, uma vez a gente ficou um tempo sem fazer, né? E a gente foi fazendo etapa.
Vocês têm muito texto. Muito texto. A gente faz depois duas ou três apresentações na etapa. E com anos que não tinha feito. A gente teve poucos ensaios. Aí não sei quem que pulou meia dúzia. Meia dúzia de páginas. Não lembro de. Eu falei, meu Deus! Que mentira! Que mentira! Olha, olha, todo mundo vai protestar. Falei, não vai ter nexo, né? Vai faltar, não vai ter nexo lá, né? Falei. Mas aí vocês voltaram. Ai, vocês voltaram e foi um alívio. Assim. Aí, muito bom. Aí você não sabia mais em que página tá, Rogério. Eu não estava sabendo. Que página foi? É, aí eu me toquei, né? Alguém pulou, fui lá pra frente. E me deu pânico e falei, como é que vai resolver? Mas vocês mesmos resolveram, né? Vocês voltaram, fizeram um recorte lá. Coisas do teatro, né? Então, porque... boas. Imagina se fosse, né? Se fosse gravado, putz, não ia... a gente teria como, super, né? Ligado, ia estar ligado, mas não ia... Não teria como. Ao mesmo tempo, né? Porque você, mesmo de fora, você tem a noção de que a gente tá falando, ou a gente às vezes fala um pouco mais devagar. Se é uma gravação, entra com tudo, não, né? É diferente mesmo. É. Que nem a tua gravação. Tocando, você ia ficar nervoso, o vilão ia chacoalhar. É gravado. As vantagens e desvantagens da tecnologia. Né? Mas obrigada. Fica aí, ó, gente. Façam perguntas para o Rogério. E o Rogério, uma coincidência que a Dan acabou esquecendo de falar, que ele fez o Oswaldo Montenegro, que nem a Cássia Eller, né? Que a gente estava comentando ontem. Vocês têm uma coisa em comum. Pois é, poxa. A Cássia Eller fez um... É muito bom. Só que ela fez em Brasília, né? Esses trabalhos Brasília, lá com o Oswaldo Montenegro, né? Sim. É, em Brasília, eu não sabia que era em Brasília. Para mim, ela tinha São Paulo, né? São Paulo, é. Eu sabia dessa história dela, né? São Paulo. Depois ela veio, né? Mas sei que ela tivesse feito aqui. É. A oficina dos menestréis, né? A oficina. Mas legal. É, Mônica. É muito legal como as histórias vão se cruzando. Então, Adriana, tem um monte de pergunta no chat, mas antes de ir para o chat, e continua me amando, não parei, mas é que a gente vai dar um momentinho aqui para chamar o nosso diretor, para ele falar um pouquinho. Palma, nosso cenógrafo, diretor, Carlos Palma, e a gente queria fazer uma pergunta sobre a peça. Essa foi concebida para fazer no Teatro de Areia, né, em 2015. E com essas pedras que vocês viram e tudo mais, mas o Paulo teve que adaptar esse espetáculo para o virtual. Eu queria que você falasse um pouco, Paulo, como foi essa adaptação, o que você pensou para fazer o espetáculo 5 anos depois, né, da estreia, e nesse momento específico que a gente está vivendo de pandemia. Ah, pode abrir o áudio, viu, Paula? Tá, tá sem áudio. Abre o microfone, Palma. Tá travando. Abri. Isso. Abriu. Sobre a criação do espetáculo, foi muito prazeroso fazer, e prazeroso e, ao mesmo tempo, desafiador. Né? Ele é desafiador porque você não sabe onde elas estão, e em que época, em que momento elas estão. Né? Na verdade, elas estão no cosmos. Né? Elas estão num espaço indefinido e, portanto, precisava ser uma criação muito mais simbólica, metafórica, do que uma configuração física onde elas estão. Então, a ideia das pedras e das cordas vem, de certa maneira, para alguns, né, e para mim, muito especialmente, é o tempo e o espaço. E elas se ocupam nesse tempo e nesse espaço. As cordas, o tempo, as pedras, evidentemente, é a questão geográfica. Né? As pedras representam a geografia, o planeta, o mundo, né, físico. E a dificuldade
a mesa de criar essa ambientação era de que o Teatro de Arena é um espaço de três plateias, né? Não é um palco com apenas uma face, você tem três lados da plateia, então era, a grande dificuldade foi criar uma, entre aspas, uma coreografia, uma movimentação das atrizes, onde não prejudicasse nenhum lado, né? Onde tivesse essa dança de marcações das atrizes para que todos os lados fossem satisfeitos na interpretação delas. Na verdade, é isso. Agora, quanto à adaptação para o virtual, foi primeiro o Oswaldo, o autor da peça, ele permitiu que eu fiz cortes. A peça dura uma hora e poucos minutos, o original, e a gente sabe que para esse mundo virtual de lá é longo, é perigoso, é um risco muito grande. Então, valorizando, na verdade, tudo tem valor no texto do Oswaldo, mas eu procurei buscar um pouco mais a essência de cada uma dessas tragédias e os conflitos ali entre a voz e entre elas, pequenos conflitos, obviamente, mas foi privilegiar isso. A fazer os cortes, eu pensei em puxar a imagem delas e fazer uma do que tem no presencial, porque elas estão hoje falando, né? Então, essas gravações foram feitas nas residências delas com um tratamento muito especial de iluminação, observarem bem, difícil de fazer, óbvio, não é? Mas é uma iluminação muito especial, porque é uma iluminação que soma a iluminação do Rubens Veloso do espetáculo. Tem um claro escuro dramático. Então, foi feito isso. Além, é evidente que eu criei abertura, tem também a presença da música muito importante da Clara Schumann na primeira parte da peça, depois temos Beethoven, Nietzsche, Schubert, etc. Enfim, esse foi o trabalho. Complicado fazer. Tivemos a edição desse filme, que é muito bacana também. Ele soube fazer as paradas da entrada das atrizes sem congelar a cena que está acontecendo ao fundo. Ele colocou, ele tirou o foco, né, e elas ainda continuam acontecendo lá atrás, elas vêm no primeiro plano e depois voltam a cena sem nenhum sal. História. Isso é legal. Vamos falar um pouco sobre. Isso é legal, Palma, que você está falando. Tem até a ver um pouco com o que a Laís Cerqueira, lá do Centro de Ciências de Juiz de Fora. E ela mandou uma questão aqui para a gente que meio que dá uma continuidade nesse seu raciocínio, Palma. Ela fala assim, ó, sobre o espetáculo, né? É triste e, ao mesmo tempo, familiar ver como existem coisas e situações que marcaram as vidas dessas cientistas e que seguem se repetindo até hoje. Para todos os envolvidos na peça, como foi perceber ou colocar propositalmente esses paralelos? Isso é legal falar, assim, pode ser que eu tenha entendido errado a sua questão, Laís, aí depois você me fala se eu respondi certo, mas, por exemplo, quando Palma se propõe fazer uma adaptação para a gente ver aqui no virtual, de uma edição de um espetáculo gravado no passado, falando de mulheres no passado, e tem a ideia de colocar as atrizes no tempo presente e nesse isolamento também, que simbolicamente, né, metaforicamente, né, a gente está nessa edição, nesse enclausuramento, que também pode ser uma viagem desse enclausuramento que a gente está aqui da pandemia,
né, das incertezas que a gente tem do futuro. Eu acho que quando você trata esses paralelos, Palma, entre passado e presente, fica muito... você permite nessa edição fazer essa viagem, né, de colocar o presente e o passado ao mesmo tempo, né? E aí, meninas, vocês querem responder mais assim, sobre essa questão da Laís, de como é para cada um essa percepção desses paralelos das cientistas de ontem e das situações que se repetem ainda hoje? Opa. Sim, quem? Sim. Alguém? Deixa eu tentar colocar. Opa. Céu? Vera, quem quer responder? Aí posso dar uma... Oi, por favor. Sim. Não, pode falar, Céu. Pode falar. Pode falar. À vontade. Não, imagina. Olá, tudo bem a todos e todas e todos. Obrigada por todo mundo estar aqui. Laís, olha, como foi essa troca, né? Esses paralelos. Gente, foi muito, assim, foi muito diferente esse mundo, sobre posições de tempos, né, como o Palma falou, de tempo, espaço e de realidade, porque a gente estava de verdade fazendo isso, né, aqui nos espaços nossos, né, de cada um de nós, cada uma de nós, e era uma verdade absoluta. A gente estava aqui compondo essa fala, né, que era uma fala que vinha de um... lá atrás, né, da história delas, da dramaturgia que Oswaldo criou, e que tinha que passar por esse viés que o Palma pedia, né, essa coisa mais natural, é como se a gente estivesse hoje aportando a nossa nave nesse espaço sideral de realidade. Então, foi assim, nossa, foi muito instigante, assim, para eu fazer e ficar depois ver o resultado, né? Porque eu achei incrível, né? Não era isso, é só uma observação rápida aqui. A Verinha, se quiser falar, é mais isso um pouco, é uma viagem. Tem um... Acho que a Vera caiu. Tem mais uma pergunta aqui no chat do Pedro Henrique. Ó, quais foram as bases de material histórico e científico que vocês utilizaram para poderem interpretar as personagens? Boa pergunta, né? Verinha, muito boa. A Verinha voltou ou não? Voltou? Mônica, você quer responder essa questão do Pedro? As bases de material, né? Para cada uma foi uma base, cada uma está num momento histórico, né? E a gente tinha mais ou menos material. No caso da Rosalind, era um livro... o Oswaldo inspirou... Oi, Vera, daqui a pouquinho você vai falar. Peraí. Aí o Oswaldo se inspirou na dupla hélice. Eu fui pesquisar fotos da Rosalind, a gente teve um trabalho super legal da Inês Aranha. Fez um trabalho físico, vocal, exatamente com isso, com a pesquisa histórica. Porque são mulheres, não são mulheres ficcionais, né? São pessoas que existem. Então... a gente tentou manter a proximidade possível dessas mulheres, mas no caso da Vera, por exemplo, era mais difícil, porque não tem um filme da Hipácia, no meu também não tinha filme, da Madame Curie já tinha, eu sei que a Selma pesquisou, então, cada uma a gente foi colhendo esse material, usando a imaginação,
E o material científico, nós não somos da ciência, mas a gente acaba estudando. Eu queria entender, por exemplo, o que, que era essa foto 51? Como assim? O que é a fotografia? Então, isso já está no texto do Valdo. Mas quando você vai falar um texto, né, quando ela descreve o DNA, você como ator, você quer entender melhor. Então, você acaba pesquisando, não profundamente, mas para não ficar falando um texto vazio. Então, eu fui pesquisar isso, tentar entender um pouco. Acho que cada uma fez um pouco isso, esse trabalho, né? A Bernadette Lutz, a Letícia em várias. A Letícia estava mais como a criada, mas ela também teve que mergulhar no universo de cada dessas para construir o personagem. Na época, ela tem épocas de criar. Por mais que não tivesse uma época tão clara para a Letícia, ela se relacionava com mulheres de outras épocas, né? Acho que é isso. Não sei se alguém mais quer responder essa. Eu respondi meio geral, né? Se alguém quer completar com alguma informação mais específica. Eu queria. Personagem. Oi. Sim? Como é que está chegando? Não, eu só ia dizer o seguinte. Além do Oswaldo dar referências e escrever em história de fato que aconteceu com elas, mas para o intérprete, né, o que importa, além do que você está dizendo, é quais são os pontos de identificação da sua personalidade como atriz ou ator, que você vai refletir. Esse é o trabalho essencial do intérprete. Onde que eu posso localizar? No meu psicológico, história, identificação com a personagem para tornar verdade aquilo que eu devo dizer. Aí sim existe uma vibração muito maior e uma realização muito próxima para haver uma conexão com a plateia. Se eu só ficar no material histórico que tem aí à disposição de todos nos livros, na internet, etc., não fica bacana, né? Você é uma narrativa, mas é importante essa identificação da personagem. Aí o Oswaldo foi brilhante, porque ele colocou essas personagens nessas atrizes que ele, a princípio, e com ele conseguiu identificar pontos entre personagem e atriz. Só isso. Maravilhoso. Tem uma pergunta aqui do Eloy César, de também lá do Centro de Ciências de Juiz de Fora. Verinha, você quer responder essa questão? Ó, neste sentido da apresentação virtual, como fica a sensação de vocês em relação à distância do público? Alô? Oi, Vera. A Vera, você está com problema na conexão. Oi. Vocês estão me ouvindo? Vocês estão conseguindo agora me ouvir? Agora sim, garota! Sim! Agora sim, venha, mulher! Então venha. Tá, porque eu estou ouvindo tudo cortado para mim, a minha internet não está muito boa. Boa tarde a todos, perdão aí que eu estou caindo, se eu cair novamente. Com relação a esse contato, é o grande barato que a gente perde, né? Mas estamos tendo que se adaptar aqui aos novos tempos. Mas a gente acaba ganhando outras qualidades e experiências que a gente não tinha, que é tentar falar através dessa internet como chegar ao teatro. A gente ainda está, todo mundo, acho que nesse processo, não somos nós, tendo que definir o que, que a gente está fazendo. É teatro? O que, que é? É vídeo? É arte teatro? Arte vídeo? Enfim, estamos nessa busca, né? O espetáculo mesmo foi adaptado, ele tinha uma hora e meia, então tem várias cenas que tiveram que ser cortadas e o Palma teve que fazer um,
sabe, matemática louca aí, de uma forma que tentasse o menos possível se cortar, se perder a compreensão, né, a fluência desse espetáculo, que é uma hora e meia, é isso, eu acho, né, Palma? Eu nunca me lembro. E tivemos que adaptar para uma hora, e o Palma trouxe essa ideia também da inserção dessas personagens falando, nós estamos falando das nossas casas, né, quando entra aquele vídeo, aquele monólogo, foi gravado, cada um na sua casa, com o equipamento que a gente tinha, e dirigido, e fizemos várias vezes até ficar dentro do que o Palma queria. Então, a gente está ganhando nisso, nessas experiências novas, o público também, eu acho que é um conjunto, assim, a relação do ao vivo, claro, é outra, a gente sente uma respiração diferente, a gente sente o público. Cada dia a gente realmente está de um jeito, cada dia o ator abraça aquela personagem, pode estar trazendo uma outra coisa. Tem isso também, de ser muito ali, agora, e único, né? Não sei se eu consegui responder. É mais ou menos isso que eu poderia falar. O que eu acho importante dizer é que, assim, apesar de a gente não sentir a energia do público e não estar ali, né, presencialmente, e não está nem fazendo, na verdade, a gente também está assistindo a peça, mas o que a peça quer dizer, né, para vários lugares, e até, digamos, mais democrática, mais pessoas podem assistir, de certa forma, não presencialmente, mas virtualmente, então, talvez a gente se console um pouco de... Mas a nossa mensagem, a ideia da peça, o que está por trás de tudo isso, está chegando. Aí, aproveitando, eu queria perguntar para a Letícia, Lê. Você que faz várias mulheres, que é a plateia, né, falando de várias mulheres. E eu com a Cássia, ela é a música que o Rogério... Né, que ela fala, quem sabe ainda sou uma garotinha. O que você acha? Que ainda somos garotinhas no mundo da ciência, das artes, e aí também até deixo aberto para o pessoal da ciência que está aí participar e comentar isso. Ei, Lê. De jeito nenhum, Marina. Não somos, apesar de toda uma estrutura machista e patriarcal, querer manter esse lugar da mulher, acreditando em contos de fada, em príncipes encantados, né? A gente... Já é gente grande há muito tempo em vários setores, inclusive na política. E é claro que temos que bater de frente com as limitações impostas por uma estrutura que não funciona mais, é antiquada, mas eu acredito que está sendo feito e a gente sabe que os príncipes não existem, viraram sapos, nunca deixaram de ser. E todos os setores conquistando muito espaço. Inclusive, na pergunta da Laís, quando ela fala, né, dos paralelos, eu acho que esses paralelos que ela fala, né, da ciência, da vida das cientistas, essas situações marcaram as vidas dessas cientistas e seguem se repetindo. É verdade, mas a gente não pode deixar de reconhecer as conquistas que as mulheres vêm tendo em todos os setores. Então, não somos gatinhas. Sabe que, Letícia, você falando dessa coisa da condição feminina, quando a gente pensou nesse projeto... foi exatamente para achar na cidade de São Paulo equipamentos públicos ligados à cultura e à educação que fizessem homenagem, que fizessem, celebrasse o nome dessas mulheres, né, nesses espaços públicos, né, para a gente conhecer a história dessas mulheres que tanto nos inspiram, né? Então, quando a gente estava formatando o projeto assim, isso também é uma curiosidade para quem está aí no Centro de Ciências de Juiz de Fora, que é o seguinte, a gente fez um levantamento aqui, muito rápido, assim, que, assim, de teatros aqui em São Paulo, 8 teatros públicos
Um deles tem nome de mulher, que é o Cacilda Becker, que a gente fez em janeiro. Centros culturais, a gente tem 12 centros culturais com um nome de mulher. Casas de cultura, a gente tem 18 casas de cultura com 2 nomes de mulheres. Bibliotecas, a gente tem 106 bibliotecas públicas com 15 nomes de mulheres, né? E os CEUs, onde a gente está circulando agora com o espetáculo, são 46 centros de educação unificados, né? Sendo que desses 46, 7 têm nomes de mulheres, e os teatros têm só 9 CEUs que têm nomes de artistas que nomeiam esses teatros. Então, por exemplo, quem estiver aí no Centro de Ciências, lá de Juiz de Fora, eu queria saber uma curiosidade. É, vocês conhecem, assim, dentro do tema da ciência, dessa vida de cientista e tal, instituições de ciências com nomes de mulheres cientistas? Vai uma pergunta aí para você, Eloy, que está acompanhando a gente, ou a Laís, que é jornalista do Centro de Ciências. Puxando aqui o comentário da Isabela, né, falando sobre isso que eu respondi anteriormente, o que tira mais é a maternidade, que é tão, tão importante quanto a desigualdade social. Acho que a Mônica faz um paralelo disso, muito legal com o papel de atriz também, né, Mônica? A Rosalind passou exatamente por isso. E a gente, outro dia, teve uma convidada aqui que é o melhor também, que isso realmente mudou. A Rosalind não queria deixar o pai, ela acabou não sendo mãe. E isso acontece hoje. A mulher acaba tendo que optar. E é isso que leva, que ela falou do efeito tesoura, a não terem muitas mulheres pós-doc, né, faz uns 30 e poucos anos, que é a fase que você tem que optar se quer ser mãe ou não. E eu penso que a gente deveria criar uma estrutura social, não sei como, não sei qual é a solução, que possibilita, né, porque o homem não passa por isso, o homem não tem que optar. Então, acaba gerando uma desigualdade pela natureza, digamos assim, mas tem tanto avanço na tecnologia. Como a gente, né? No Japão, por exemplo, eles colocam creches do lado das executivas. Perceberam que as executivas trabalhando ali através do vidro, elas rendiam muito mais do que tendo que ficar no monitor, né? Que já é lançado, mas mesmo assim elas não ficavam tão, tão relaxadas. Elas não rendiam tanto. Então ela podia dar uma pausa para a criança, voltar. Mas isso é uma em sei lá quantos, né? Então, por que não? Projetos, né? Possibilidade de home office, sei lá, laboratórios com chips para crianças, ideias, teríamos ideias sobre tantas coisas, por que não resolver isso, né? Eu queria falar um oi para o Oswaldo. Políticas que públicas, tá aqui, né? Querido autor. Sim, exatamente. Também, esse do Japão é privada. Mas eu acho que também talvez falte uma pressão social. É como irmão, é cômodo o homem falar assim, e a gente aceitar. Até que não seja mais, até que comece a mudar. Tudo é assim. Então, cabe a nós também. Né? Oswaldo! Fala aí, Oswaldo. Você falou que não queria ter filho, porque não queria deixar com a babá. Que a Nene pegava no pé dela, que ela aqui, ó, já tinha o preconceito da babá, porque não gostava dela, porque ela gostava de ler. Ó, outro dia eu tava vendo um documentário sobre modelo, o modelo não brinca, é uma coisa que a Mariana também falou, as meninas não se machucam. De modelo, que a menina é novinha, eu vi um documentário falando que ela tá de bicicleta, e se ela cair, tá lá o joelho, e ela vai ser modelo, então nunca vai andar de bicicleta, porque tem que ter o corpo inteiro. Tem umas questões aqui. Legal, a Isabela. Menino, pode ter o joelho. A menina, não. Ô, Mônica, a Isabela, lá do Centro de Ciências, disse assim: ó, na Alemanha, o casal
têm 2 anos de licença para cuidar do filho e podem dividir entre o pai e a mãe. Olha. Quando a sociedade quer, ela resolve os problemas. É, então, tá vendo? Acharam uma solução. Mesmo porque a Alemanha é construída pelas mulheres, né? As mulheres têm força na Alemanha. Fala aí, Rosalda. Não, acho que é isso, acho que é. Não sou eu que vou falar da questão da... Não é delas, Rosalda, é nosso. É porque uma mulher numa carreira para ser mãe, uma mãe feliz... Né? Se você vê das personagens da peça, quer dizer, das 4 personagens... Não, você que colocou isso na peça. Você diz assim, como autor, outro dia até... Não, eu não sabia que eu tamanho bonito que você fez ali, não. É, não, tá muito quebrada a sua fala, Mônica, eu não consigo ouvir. Mas das 4 personagens, aquela que realiza a maternidade mesmo é uma, né? Que é a Madame Curie, talvez a Selma, que também é uma atriz alemã também, talvez ela pudesse discorrer melhor sobre isso do que eu. Quer dizer, é evidente que, por exemplo, a questão de na Madame Curie fica muito presente, né? Ela como mãe. Ela tem os problemas dela também como mãe, né? Quer dizer, muita gente critica, ah, mas ela não cuidava. Ela cuidava dela, das crianças que não era possível cuidar, que nem o quê? Né? Talvez a Selma possa falar melhor sobre isso do que eu. Né? Das 4 mulheres, é aquela que assumiu a maternidade. Assumiu a sua maneira, né? Assumiu a sua maneira, foi a Curie, que ela não deixou que a maternidade a afastasse do laboratório. Essa é a verdade. É, você quer comentar, Selma? Assim, eu a Madame Curie, realmente, as filhas eram importantes. A gente sabe que ela estava em todos os lugares, né? E ela fala no final, 4 anos de trabalho insano, né? Quer dizer, ela sacrificou muita coisa também, mas as crianças estavam sempre ali, né? Enfim, eu também, como mãe, eu passei uma época toda da minha vida também... lavorando fora, tendo que fazer outras coisas e tudo mais, eu tinha minha mãe para me ajudar, então eu tive essa facilidade, por assim dizer, de ter minha mãe próxima. Ela ficou comigo muitos anos, né, na época dos meus filhos eram pequenos. Então, eu sei, e essa não é uma realidade de todas as mulheres brasileiras, né, assim... Mas a Madame Curie tinha um companheiro que dividia com sim, ela. Sim, além do que, claro, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. O Pierre foi o grande companheiro dela o tempo todo. Era um pai, né? Era um pai, pelo que consta, um bom pai. Sim, né? Sim, muito presente, muito presente, não, sem dúvida. E é importante essa parceria, né? A gente tem que ter essa parceria, teríamos que ter, e é uma luta hoje, das mulheres que têm que trabalhar fora, que têm que produzir os seus conteúdos científicos, de ter os seus companheiros ali ajudando, como, né, ali, junto e ajudando. Né? Eu me lembro do John Lennon e da Yoko Ono. Um pouco isso, mas assim, estou brincando um pouquinho lá atrás com personagens que não têm a ver, mas, enfim, ele resolveu assumir a casa e aí o que foi fazer. Isso acontece também. Eu isso acho é muito legal. Que fez a provocação, por isso que eu estou falando que um assunto que não é meu. Né? Mas eu só observo o seguinte, que, por exemplo, quando a vida a dois é complicada, seja a vida homem-mulher, homem-com-homem, mulher-com-mulher, a vida a dois não é fácil, todo mundo sabe disso. Né? Quer dizer, você tem que fazer muitas concessões. Os dois têm que fazer concessões. Né? Os dois lados têm. Já que quando você assume... viver junto com outra pessoa, você assume também abrir mão de coisas. Eu, do meu ponto de vista, pegando a Madame Curie e o Pierre como exemplos, e vendo outros pontos na história, sempre que os dois estão da mesma área, me parece mais produtivo, digamos assim, para os dois, entendeu? Isso acontece na música, se você pegar os casais de cantora ou cantor e
o maestro. Entendeu? Isso sempre rendeu, essas parcerias sempre renderam bastante e bem, seja na ciência, seja nas artes, na música especificamente e no teatro. No teatro nós temos alguns casais, né? A Anicete Bruno e o Paulo Goulart, por exemplo, é um casal que são anos, décadas, né, que eles ficaram juntos. Né? Eles não viveram juntos. Tudo bem, diz que no meio artístico os casais evaporam logo, não duram. Mas esse é um exemplo, por exemplo. Só fica no Paulo e na... Mas há outros, cada um pode puxar pela memória e ver. Então, acho que é uma questão de cumplicidade, me parece, viu, Mônica? Também acho que tem isso, quer dizer, dos interesses comuns, né? Porque deve ser meio complicado uma cientista chegar em casa e encontrar um marido que é caminhoneiro, entendeu? Porque, que assunto eles vão falar, né? Porque é difícil. Não é preconceito nem de um lado nem do outro. Se tem caminhoneiro, porque isso é uma coisa absurda, de outro lado, entendeu? Que assunto vai ter, né? Ou uma atriz, um intelectual que chega em casa e o marido é um comerciante bem-sucedido que pensa em negócio... É difícil, entendeu? Então, eu acho que jogar isso na conta da ciência, da mulher só, não é justo, sabe? Eu acho que é uma conta que tem que ser dividida. É uma conta que tem que ser dividida. E a questão da maternidade hoje, graças até à ciência, né, avançou, né? Depois da pílula anticoncepcional, a ideia de casamento já mudou, né? O casamento casava para sempre, até porque os casais, tudo bem, quando fazia bodas de ouro, nossa senhora, as pessoas viviam menos e tudo mais. Com a pílula, o sexo não era só reprodutor, como na nossa formação católica cristã nos impôs, né? Então, é outra coisa. Eu acho que, sabe, às vezes, por exemplo, eu tenho uma grande amiga, vocês conhecem, não vou citar o nome, mas a maioria de vocês conhece. Ela é uma jornalista muito competente, não é a Regina Helena, não, mas poderia ser citada. Que ela, por exemplo, ela não se dava bem trabalhando com mulher. Ela não se dava bem trabalhando com mulher. E ela se queixava, assim, pô, porque. Mas isso daí é da personalidade de cada um. Eu até defendo as mulheres, no caso, conversando com ela, porque eu digo o seguinte: cada um é cada um, não é porque é mulher que é ruim ou é boa, entendeu? Tem bastante mulher machista também, né, Oswaldo? Exatamente, Letícia. Você falou que eu estava com medo de falar, mas tem essas daí, entendeu? Que vivem numa posição discutível, no mínimo, né? Então, é uma questão muito de foco de vida, né? No caso da Rosaline, ela, é evidente que ela seria uma ótima mãe, né? Rosalinda seria uma ótima mãe. Eu brinco, aí é uma brincadeira que eu me permito com a personagem, né? Quando eu falo que eu prefiro que meus amigos tenham filhos, porque assim, porque é uma brincadeira que eu faço comigo mesmo, eu me dou muito bem. Todos os amigos diziam assim, pô, você devia ter filhos, você gosta tanto de criança, e você está tão bem com criança, ela se tão bem com você. Eu falo assim, eu prefiro que meus amigos tenham, porque... Eu só usufruo, na hora que ela chora, de amor, entendeu? Que acorda na noite com dor de barriga, que essa criança, é você que vai estar lá, né? Então, sem falar das outras pessoas. Claro que é uma brincadeira, é uma pilhéria, né, que eu faço, mas a Rosalinda, é evidente que é a Rosalinda. Essa é a grande contradição da personagem que eu vejo, né? A Rosalinda seria uma boa mãe, creio eu, entendeu? Eu creio que seria. Mas, infelizmente, a natureza diz para ela não, né? Sim. Não foi os homens também, né? Porque os homens já desencorajavam isso. Mas a natureza também disse não para a Rosalina, né? Que esse é um lado teatral no sentido trágico, né? Da coisa que é inevitável. O que se podia fazer na época com o câncer que ela teve? E o câncer no local que podia. Sabe, se fosse um câncer na ponta do nariz, podia talvez tirar, mas não era, né? Então, é uma coisa bonita na história da Rosalina, que eu acho por isso que eu privilegiei a questão da vida na personagem da Rosalina. Quando ela fica perguntando para a mãe, eu quero saber a minha história, a história da genética da nossa família, né? Porque assim eu vou entender quem eu sou, né? Porque as pessoas fazem o que é vida. É o que ela fala, biologicamente a vida tem explicações fartas. Cientificamente, a biologia
Tem um monte de explicação para essa resposta para essa pergunta, que é vida. Agora, essa pergunta transcende a biologia, daí as perguntas ficam... Eu prefiro, quando me perguntam isso, o que é vida? Eu digo, a vida é. É, a vida é. É isso, Oswaldo. Reticente. Eu queria só falar uma coisinha. Sim. Só queria por favor. Aproveitar essa história rapidíssimo, eu prometo. Como nós fomos civilizados pelos europeus e pelos brancos, a relação maternidade-casamento foi uma coisa exigida e imposta. Isso significa que durante não sei se ainda hoje existe esta expressão machista, de que uma mulher que tem filho e que não é casada é chamada pejorativamente de mãe solteira. Né? Bem observado, Palma. É, a gente falando aqui tanto de maternidade, né? A gente está... vamos parindo o tempo, né? O tempo foi parido, já acabou o tempo da gente aqui. Mas só queria fazer um comentário, né? É, vocês falaram tanto de maternidade. A Berta Lutz não teve filhos, mas ela, só uma coisa só. Quando ela é deputada federal, ela fez uns decretos, umas leis de defesa. Realistas, elas era a licença-maternidade, né? Lá na verdade, então não existia isso, né? Além da igualdade de salário e de jornada de trabalho serem mais justas, essa coisa da maternidade foi um dos pontos que ela colocou enquanto ela era deputada federal. Mas, ó, bem lembrado. Estava falando de maternidade. Bem lembrado, Adriana, eu quero até jogar como uma provocação para vocês. Desculpe. Diga. Desculpe interromper. Uhum. Mas quem é a Berta Lutz no Congresso Nacional hoje? Oh, quem é? Hoje? É. No Congresso Nacional. Na Câmara dos Deputados. Tudo bem, olha, esquece o Senado. O Senado já não tem muito. Sim. Né? Eu, Adriana, eu gosto muito da representatividade da Jandira Pegali, não? Não, da... Ai, gente, me fugiu o nome dela. Oi? Ai, a Jandira Pegali? Não, a Benedita. Ah, sim, Benedita da Silva, claro. Benedita da Silva, eu estou falando como Berta Lutz, com aquela coisa da Berta Lutz, que a Berta, os partidos não existiam na época dela praticamente, né? era uma militância solitária, não era vinculada a um partido, era uma militância da Berta Lutz baseada nas suas convicções pessoais, nos seus estudos e tudo mais. É nesse sentido que eu quero falar, porque muitas deputadas que são ligadas a alguns partidos que têm essa preocupação, elas acabam tendo uma militância legal, mas eu digo, a Berta Lutz, com essa compreensão, entendeu? Com essa coisa da ciência, do conhecimento, enfim, eu te juro, tenho dificuldade de achar uma mulher no Congresso, né? Hoje eu não saberia te dizer, Oswaldo. Por que que a universidade não pensou nisso, né? Porque nós temos grandes mulheres na vida acadêmica, politicamente, né? de atuação política, independente, não partidária. Quando eu falo em atuação política, eu não estou me referindo a partido, eu estou falando de militância política. Você tem essas pessoas na universidade, você tem isso na SBPC, você tem... Por que essas mulheres não vão também para o Congresso? Acho que faz falta. É um desafio que eu estou lançando para vocês. É, boa. Entendeu? Boa reflexão. Muito bom. Então, é para ficar com essa reflexão na cabeça, hein, gente? Que vocês estão acompanhando a gente no chat aqui. Essa coisa da maternidade, essa coisa da relação da mulher hoje, não só cientista, mas de todas as mulheres, inclusive as brasileiras, né, que lutam tanto aí por terem visibilidade, né? E, ó, a polêmica dos nomes lá nos institutos continua aqui, ó. É, o Eloy
citou o Instituto Marie Curie na França. É, a Laís não lembra de nomes de institutos que tenham nome de mulher, ou seja, é uma curiosidade aí para a gente pensar sobre isso, né? Mônica, vamos encaminhar para o fim? Eu quero fazer os agradecimentos finais aqui para a Secretaria de Cultura. Para o fim, eu queria só falar Queria dar só uma coisa, Adriana, da Keller, que já que a gente está falando de direitos, maternidade, é uma curiosidade que a Keller tem um filho, né, que é músico, e ela tinha uma companheira, e ela tinha essa preocupação de a companheira criasse o filho se alguma coisa acontecesse com ela. E foi o primeiro caso no Brasil de que foi dada a guarda definitiva para a companheira após a morte da Cássia Eller. Então, são pequenas ações, às vezes, né? Tudo bem, ela é famosa, criou uma polêmica. O menino disse que queria ficar com a mãe, né? Que era a filha da mãe dele, biológica. Então, só para essa maternidade que eu lembrei, porque a gente está falando, estamos aqui hospedados virtualmente no Cássia Eller. Mas sim, temos que agradecer. Você agradeceu todo mundo já? Vou agradecer a equipe dessa transmissão, que eu caí, voltei, a Letícia também. Mas vocês são lindos, o Danilo e o Bruno, nossa assessoria de imprensa, a Vera também, Pombo Correio, a adolescência no palco e está sempre aí, super submissa e criando e ajudando. E a Adriana vai agradecer mais alguém. Eu queria agradecer a Secretaria Municipal de Cultura, a de Educação, o Céu, Inácio Monteiro, que deu essa oportunidade de a gente estar aqui hoje, também aos parceiros do Centro de Ciências da Universidade de Juiz de Fora. Agradeço muito a oportunidade de vocês estarem aqui, aos nossos apoios institucionais que a gente tem, amigos de anos, que é o Etapa, parceiros que nos acompanham sempre. E foi um prazer enorme estar aqui com vocês. Acompanhem a nossa programação nas nossas redes, tá? Um grande beijo e abraço a todos. Tchau, tchau. Obrigada pela audiência.